Fala galera, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Felipe Sauro. E bom, de início vocês devem estar estranhando porque, poxa, faz um tempo que eu não gravo gameplays, pelo menos de Roblox, mas já vocês vão entender. Enfim, eu estou aqui no Roblox de Era of Terror, lembrando que é o Era of Terror Retro. E não estou sozinho dessa vez, agora eu estou com um amigo meu, o Drigoi. Fala aí, Drigoi. Fala galera, beleza? Aqui é o Drigoi e o Drigoi Gamer. E agora pode ser conhecido, que agora vocês podem me chamar só de Drigoi, apenas Drigoi, que aí fica bem mais Isso. original. Isso. Enfim, galera, agora explicando o motivo desse vídeo. Ou até Drigoizito, né? Porque Drigoizito também é um apelido que eu acho da hora demais. Sim, isso mesmo. É um apelido Enfim, de infância. eu vou explicar o porquê desse vídeo. Esse vídeo é para ser uma regravação de um vídeo que eu já gravei um tempo atrás num outro canal que eu tinha, só que eu tinha perdido, que era um canal que eu literalmente eu iria só gravar gameplays, minhas gameplays. Onde eu gravei um Caça ou Caçador, não sei se vocês estão lembrados dessa série. Quem assistiu o Spartan Gamer vai entender. Mas basicamente eu tenho que tentar caçar o meu parceiro. Ele tá de Maia e eu tô de Carnotauro. Então vou ter que caçá-lo. Pelo menos se eu conseguir, porque pode muita coisa acontecer. Ele pode se defender também, é isso aí. Tá, você tá no pântano dali do. Daqui do. Nossa, como é que eu vou falar? Sim, galera, se você quiser assistir esse vídeo que a gente gravou junto já faz um tempão, foi lá em 2020, tá no meu canal, tá? Só dá uma olhadinha lá, inclusive se inscreve, tá? Porque o meu canal tá bem. Dá uma ajudinha no meu canal, tá? Porque meu canal também tá paradinho porque eu tô querendo fazer mudanças nele. Por isso que eu falei que agora Sim. vocês podem me chamar só de Drigoi ou Drigoizito, porque Drigoi Gamer não é muito original, né? Era, eu achava original, só que aí não é muito original por causa do gamer, né? Porque, poxa, tem um monte de coisa que se chama gamer. Não é à toa quando você pesquisa o nome do meu canal, Drigoi Gamer, aparece lá, Drico Gamer, nada a ver. Tá, no caso, o Drigo, eu não te encontrei aqui, mas você tá naquele pântano lá da frente, que eu Sim, aquele tô perto dele. pântano, que no final dele tem tipo um paredão, tipo um canyon, não sei o que é aquilo. Ah, sim, então tô perto. Então esse vídeo vai ser até que bem rapidinho até, não sem tanta O enrolação. meu Maia, ele tem, digamos, umas listras que na teoria é para ele se camuflar. Mas não sei se vai funcionar. Porque a zebra, eu acho estranho, tá? Que a da zebra ela é toda branca, mas como é que ela vai se camuflar se ela é toda branca? Sim. Mas por que, Drigoi? Eu vi um vídeo recente de um cara que tava explicando, bem stand-up, mas também explicando normalmente, que a maioria dos animais, caso sendo também inscrito no meu canal, não saibam, eles não enxergam, por exemplo, tons de vermelho como a gente. Na verdade, ele é a chamada visão, acho que dicromática, Ah, que é tem basicamente tom razão, de cara. Eu azul esqueci ou desse verde. detalhe. É porque, tipo assim, isso tava. Na verdade, eu sei dessa informação, sim, só que com tigre. Porque, tipo assim, o tigre, ele é laranja. Porém, como é que ele consegue se camuflar? Simples, meu amigo. Os cervos, que são a principal presa do tigre, eu ia falar leão, mas é o tigre. Eles não enxergam a cor laranja ou vermelha. Eles enxergam só mais o verde. Então, por causa disso. Na visão de um cervo, o tigre é verde, mas para nós ele é laranja. E tem outros animais também que tem a tal da visão monocromática, como por exemplo os leões. Tanto é que as zebras são preta e branca, porque um leão, tipo, elas vivem mais em bandos, obviamente. E pra quê? Pra quando elas forem correr, dá uma seção no leão, no olho do leão, que ele tá vendo uma visão muito borrada. Então é difícil dele, tipo, focar em uma presa num bando de zebras. Então. Ah, agora eu te achei, Drigoi. Eu pensei que você tava mais aqui perto dos canyons, mas tá bom. Tá, deixa eu só sair dessa água pra não ser preso de sarcossucos. Estar com sucos aqui no jogo, galera. Pra quem não sabe, só que ele é bem bugadinho. Por isso que eu não jogo muito com ele. Se por acaso você tiver interesse em jogar o mesmo jogo, eu sempre deixo o link aqui na descrição. Então, se tiver interesse, é É, só tá com jogar. 15% de graça, então vale a pena deixar o link. Ok, cheguei aqui, vamos caçar. Até faria o seguinte, de tipo, se. Dependendo como terminar, eu também ir de Maia, mas como o Drigoizito não tá tão afim assim de gravar um outro jogo, pelo menos na visão dele, então vou deixar assim mesmo. Então a gameplay parece que ela vai ser muito rápida, mas é isso mesmo, a intenção é essa. Ok. Se eu não matá-lo por minhas mordidas, vai ser de sangramento. Tá, ele também pode dar cabeçada, então o Drigoi não é tão indefeso assim.
Agora tudo tranquilo pra mim, né? Igual deve estar tendo um mini desespero, mas beleza. Porque o problema do Maia é que ele só se defende na frente. Então quando o predador fica preso na minha bunda, eu não consigo me defender direito. Eu tenho que ficar toda hora dando um ré. Ah, merda. Aí, pronto, acabou. Mas até isso, galera. Foi bem rapidinho, foi, mas essa é a intenção. Se gostaram, Já deixe seu sou. like. Deixe seu like, ok? Se inscreva no meu canal. E aproveite também e ajude o meu amigo Drigoi se inscrever no canal dele. Vou deixar o link É, galera, não tô querendo me vingar, do não, canal tá? dele Mas na é isso. descrição. Eu já sabia que eu ia perder, porque o problema do Maia é que ele fica toda. É que ele só dá cabeçada. E a cabeçada, a hitbox dela, fica sempre na frente. Então, se o bicho tiver preso atrás de mim, eu não consigo me defender. Se ele pelo menos tivesse rabado, seria melhor. Mas como eu falei, se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e também no canal do Drigoi Game, vai estar aqui na descrição. É isso, agradeço demais a quem chegou até o final desse vídeo, um grande abraço e como é que se diz, Drigoi? Até a próxima, tchau, gente! Ah, não.